Igor Rabelo. Henrique. Bola volta para o campo do Botafogo. É recuada para o Gatito. Do jeito que ela chegou, ela saiu. Lateral para o time pernambucano. Henrique. Samuel Xavier. Recupera o Magrão. Saiu da área Magrão. Pressionado por Bruno Silva. Bruno Silva ficou com ela. A chance do gol, bateu Bruno Silva. Gol do Botafogo. Magrão se desculpa pelo erro. Bruno Silva marca para o Botafogo aos 14 minutos de jogo. Lamenta muito o goleiro gigante do... Hoje, 668 jogos pelo Sport, Abraão. Disparado, jogador que mais vestiu, né, a camisa do clube. Isso. Gatito. Vai movimentar o time do Botafogo. Magrão pede calma ali, tenta organizar o time defensivamente. Michele vai brigar por ela. Ficou para o Marcos Vinícius. Tá aí o Botafogo chegando. Marcos Vinícius carrega na entrada da área. Faz o corte, pé direito. Gol do Botafogo. Marcos Vinícius. Aos 18 minutos do primeiro tempo, o Botafogo aumenta a vantagem aqui na Ilha do Retiro. Marcos Vinícius no cantinho direito. Reveja aí, jogada individual. Foi para cima do Henrique. Fez o corte no colombiano. Ajeita. Vem Arnaldo. Resultado vai colocando o Botafogo com 41 pontos na sexta posição. A Chape é décima colocada, 33. Fica a 3 pontos do Sport, né? Primeiro time na zona do rebaixamento. Sport que vai jogar na rodada. Vai jogar amanhã contra o Vitória lá no Barradão. Olha o Bruno Silva. Deu um tapinha para o Arnaldo. Cruzamento de novo. Jandrei. Espalmou. Caiu no pé do Pimpão. Olhou. Levantou. Fechadinho. Veio o toque. Puxa a bola mais atrás ali para o Rodrigo Lindoso, o autor do gol. O Lindoso, com esse gol, ele encerra aí um jejum, né, do Santos, porque o Santos... um jejum do Botafogo, perdão, né, porque nas últimas 5 vezes, né, que os times se enfrentaram, o Santos fez 12 gols e o Botafogo não tinha feito nenhum. Quebra esse jejum aí o Botafogo, né, esse jejum de gols contra o Santos. Bola vem pro Luiz Ricardo. Dominou, tem ali pertinho dele o Valência, mas ele prefere o cruzamento pro toque de cabeça no canto. Gol do Botafogo, Guilherme! Aos 44,5. O Botafogo tá ampliando o placar aqui no Nilton Santos. Guilherme, camisa número 11. Na bola levantada pelo Luiz Ricardo e da entrada da área. Faz o lançamento buscando Bruno Silva. Juninho Capixaba, corta de cabeça, a sobra é do Roger, adiantou demais. E aí o Juninho Capixaba coloca pra fora. Aí o Juninho, terceiro jogo dele com a camisa do Bahia nesse Brasileirão. Arnaldo colocou na frente, fez o cruzamento, na marca penal sobe de cabeça para afastar Eduardo. Lindoso, Vitor Luiz, recebe Rodrigo Pimpão, faz o lançamento para a área, de cabeça! Gol! Do Botafogo! O Botafogo abre o placar aos 12 minutos e meio do primeiro tempo. O Edson faz cara de poucos amigos. O Roger comemora demais. Olha mais uma vez, no cruzamento do Pimpão,
Roger se antecipa, toca de cabeça. O Ivan foi inteligente, né? Além de fazer a jogada do gol, ele adivinhou onde João Paulo iria sair com essa bola. João Paulo, ele tira do seu lado, né? O goleiro tá saindo o Gatito, aí o Cueva dá um toquezinho, ganha a bola dos dois, tanto do Gatito como do João Paulo, fazendo 1-0. Inteligência do Cueva na jogada. Oitavo gol dele na temporada, mas primeiro dele nesse Campeonato Brasileiro. Olha o Botafogo chegando, cruzamento, a bola vem na segunda trave, toque de cabeça do Bruno. Pipão recolhe, fez o toque para trás, Marcos Vinícius bateu no canto, lá dentro! Gol do Botafogo! Marcos Vinícius bateu de canhota e ela foi rasteirinha, ainda tocou na trave, não deu pro Renan. O Botafogo empata na sequência da jogada. Pimpão ajeitou, Marcos Vinícius livre. O coração na boca do corte do Arboleda. Chega Vitor Luiz entregando mais atrás para o Igor Rabelo. O time do Botafogo desce. João Paulo, olha esticada na canhota. Vitor Luiz mata no peito. Tem Pimpão na área, tem Roger também. Cruzamento, primeira trave, o corte tirou dali. Completou Hernanes. O Eva não conseguiu ficar com ela dominada. O time do Botafogo vem com Marcos Vinícius. Ficou de frente. Marcos Vinícius de longe. Renan falhou! Gol do Botafogo! E de novo ele, Marcos Vinícius. O Renan! O Renan! Ô meu garoto, presta atenção no serviço. O Botafogo vira o jogo no Nilton Santos de novo. Lance, Marcos. Temporada passada, PVC. O Robinho erra muito pouco passe. Errou um passe só no jogo. Só que ele joga muito pouco. Participa pouco do jogo. E das bolas perdidas pelo Atlético na frente, 18, 7 foram da dupla. 38% Elias e Robinho. Você não tem os dois mais talentosos, mais o Casares. Então o Atlético não pode confiar em quem mais pode oferecer. Lindoso. Do outro lado para o João Paulo. A marcação agora é do Luan. João Paulo chamou para dançar com a direita. Cruza Roger! Tem todos os jogos do Brasileirão. Na próxima quinta tem Sport Atlético Goianiense às 19h30. Jogo exclusivo Premier. Você também assiste ao vivo pelo Premier Play. Portanto, assine. Quase 24. Segundo tempo de jogo. Bola para Roger. Consegue o domínio. Ganha do Patrick. Ótima bola, lá vem Botafogo, lá vem Guilherme, dominou, bateu pro gol! Gol! É do Botafogo! Guilherme desempata o jogo! Guilherme, 2 Botafogo, 1 pro Sport! Veja aí, Roger no pivô, no peito, na briga, na raça e num passe sensacional. Guilherme deslocando a Genoa, bateu por baixo no cantinho. Armas do Vasco, também os 12 jogadores trazidos pelo Milton Mendes. O Marcos Carvalho já citou aí, destaque para Escudeiro. Desde março sem ser relacionado para um jogo, volta a ser opção. Lindoso, trabalhando aqui na direita para a subida do Arnaldo. Bota no chão, buscava ali o Bruno Silva. Henrique contra Bruno Silva. Consegue o cruzamento para dentro da área. Roger de cabeça! Cruzamento ou um passe? Defina aí!
Que bola do Bruno Silva. Nada, nada. João Paulo. A essa altura, um jogo muito mais brigado, muito mais intenso. A bola quase não para de rolar. Lindoso. Bruno Silva. Olha o Arnaldo. Pediu e recebeu. Sempre um apoio forte, sempre uma jogada boa. Bruno Silva. João Paulo, está centralizado. Só agora vai encostar a marcação do Jean. Levanta para Bruno Silva. Voltou para Roger e emendou. João Paulo e toda a inteligência para a do Gatito. Era para o Pimpão. Olha o Pimpão aí, ó. Rodrigo Pimpão. Será que parou de correr atrás do Apodinho e inverteu o lado? Vamos ver, pode ter sido um posicionamento de saída momentâneo. Tá voltando lá o Pimpão. Olha o Mancini aí, ó. Tá difícil para você hoje, Mancini. Tá feia a coisa, meu garoto. Já cobrado para o Roger, voltando para o Arnaldo pela direita. Cruzamento, Luiz Antônio falhou e o toque! Gol! Pimpão! Do Botafogo! Uma falha incrível do Luiz Otávio! Jogadores da Chapecoense vão para cima. O toque do Roger, cruzamento do Arnaldo, Luiz Otávio presta. Sport TV, somos todos campeões. Vivo, o dobro de velocidade, chegou o 4G+. Aí a bola para Pimpão, que tenta o lançamento, furou o zagueiro, meio chute, gol do Botafogo, Bruno Silva, o camisa 8 aproveita a falha do Thalisson, e aí bate no cantinho, para abrir o placar aqui no Barradão, Bruno Silva, 1 para o Botafogo, 0 para o Vitória aos 30 minutos. Dentro da área, Roger girou, prendeu, ainda o Roger. Teve que voltar o Lindoso. Pediu Bruno Silva. Aí chamando o jogo na canhota, Gilson. Novamente com o Bruno. Tocando para o Carli. Botafogo inteiro no campo ofensivo, apenas o Gatito lá atrás. Abertura na direita, vem Arnaldo. Vai levantar a bola na área, levantou. Brigou, olha o Carli! Gol do Botafogo! Carli se aventurou de novo no ataque. E dessa vez se deu bem, jogou para a rede, olha a bola pela direita, o toque do Arnaldo, João Paulo levantou, o zagueirão bobeou e o Carli de canhota fuzila. Lindoso, Vitor Luiz, passou pelo Juninho, João Paulo, Rodrigo Lindoso, Camilo, troca passes o Botafogo. Vamos ver se o jogo acelera, se os times dão uma acelerada no jogo, o jogo está muito morno até o momento, Arnaldo, Marcelo. Lindoso cantou o lance, pediu uma bola mais atrás. O Marcelo faz uma ligação direta na direção do Joel. Bola tirada pelo Lucas Fonseca. Tá valendo o lance. Lá vem Botafogo. Bola bem trabalhada pro Bruno. Já saiu do gol. Bruno por cobertura. Gol! É do Botafogo! Bruno Silva! Bruno! Com beijo, com parabéns pra você, coração, comemoração,
Bruno Silva coloca o Botafogo na frente aqui no Nilton Santos. Com muita categoria. Vamos ver de novo a saída errada do Bahia. Mas não tem que pensar tanto. Quem pensa, perde isso por aí. Llegaremos al minuto 5 de la parte final y él es Roberto Fernández, evacuando la de puerta. El balón de Boca Negra, la intervención también del jugador Roger, viene Camilo conectando, desarmó la jugada bien Magnelli Torres, en ese rincón estrecho Joao Paulo destrabó la jugada, aquí estaba la intervención de Arias, sigue Camilo, el juez cercano autoriza y habilita para que juegue otra vez Rodrigo Lindoso, Lindoso que viene, va a soltar ese pase abajo, pelota del equipo verdolaga, remate cruzado y la pelota al fondo de la portería, gol. Rodrigo Pimpao, gol del Botafogo de Brasil, pero quién más sino el Rodrigo Pimpao, cuarto gol en esta competencia para decir que Botafogo tiene uno, Atlético Nacional 0, minuto 5 de la parte final. Aunque juegue poco en Flamengo está Donati, el ex central, los argentinos jugando en el fútbol también los colombianos, en el fútbol Berrío, una gran figura en Flamengo, va a ser titular seguramente en los próximos partidos. Viene el Fogao con Pimpao, gira Montillo, donde le gusta el libre, allí de conductor, pasa Marcelo, lo va a tirar, Marcelo tira el centro, ¡gol! Fogo, Roger con una maniobra acrobática extraordinaria la tiró contra el área, el jugador Pimpao lo habilitó a Roger, que hizo una media vuelta como si no tuviera nadie, gran pase que mete Bruno y después Roger en una maniobra. Sí, señor. La pelota le queda para Carrick, la va sacando para el central Emerson. Está empatando Estudiantes en Río de Janeiro contra Botafogo 1-1. Sasa. Sánchez en la marca, sigue Sasa. Hizo la bicicleta y pasó, es hábil. Sasa. Pateó Camilo, pegó en Roger. ¡Gol! Pimpao. ¡Gol! Botafogo, Pimpao le sacó el gol Roger a Camilo involuntariamente, pero después tomó el rebote Pimpao y los brasileños habitualmente en el área no fallan nunca. Gana 2-1 Botafogo con un gol increíble de Pimpao. Hablamos de realmente involuntário, sem intenção nenhuma. E uma outra situação, jogadores nem reclamaram tanto assim, né? João Paulo. O Flamengo 0 Botafogo. O que me chamou a atenção no lance é que o árbitro demorou a ir para o meio do campo. Ele ficou ali na resenha com os jogadores, ele olhava para a comemoração do Guerreiro e ele não ia para o meio campo em nenhum momento. Aí, em determinado momento, ele resolveu ir. Lá vem Botafogo, Dudu Cearense faz o toque. Bola na direção do Guilherme, segue o lance, Guilherme, o cruzamento para o Roger. Gol! Botafogo! Roger! O Botafogo empata o jogo! O assistente levantou a bandeira num primeiro momento, achando que a bola iria para o Roger. Só que o próprio Roger sinalizou e apontou. O passe foi para o Guilherme. Veja, olha o lance. Gol! E agora futebol para Colo-Colo. Esses são espaços que Roger não deveria ter, não? Parte do meio campo sem uma marca estável, se bem foi um passe mal realizado del lado de Colo Colo, las pelotas atrás tienen que estar bien seguras. Menotti decía que lo mejor que puede haber en el fútbol es hacer un compañero, y eso es lo que tiene que hacer Colo Colo hoy. Quedan 5 minutos, si no tiene posibilidad de gol, al menos que no tenga pelotas en contra. Espera Walter Montillo, centro, un rebote, autogol. ¡Gol! Autogol 2-0 para la locura,
para el Carnaval en Río. 2-0, 2-0, la construyó Montillo, no la pudieron sacar, un rebote, la pelota dentro, quedaron todos parados y es el 2-0 de Botafogo. Me dio toda la sensación que rebotó en Julio Alberto Barroso para el 2-0 de Botafogo.